Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. É com muita alegria que a gente traz o início de LEGO Star Wars, a saga Skywalker, o novo jogo LEGO depois de 3 anos de espera, galera. Nem acredito que eu tô aqui como embaixador do jogo pra trazer essa gameplay antecipada pra vocês. Obrigado, pessoal da Warner, que mandou essa chave aqui pra gente poder fazer antecipado. Mas vamos lá! Olha, velho. Respire. Agora, alcance. Nossa! Que transição linda, mano. Olha. Uma arma elegante para uma era mais civilizada. Que da hora. Ser bom com isso aí é uma coisa. Lutar de verdade é bem diferente. Mano, eu tô muito arrepiado, velho. Cuidaremos do próximo. Cara. Não deixarei nada de cara em casa. Olha, velho. Faça ou não faça. Tentativa não passa. Nossa, velho. Agora, cumpra seu destino. Olha. Preciso que alguém me mostre meu lugar nisso tudo. Que vídeo lindo, mano. Vídeozinho de abertura do game. E a gente tá na tela de menu de LEGO Star Wars, a saga Skywalker. Nossa, sensacional, mano. Sensacional. Antes da gente começar, galera, tem 3 anos que a gente não faz um jogo LEGO inédito aqui no canal. Então eu preciso saber da empolgação de vocês. Se você tá empolgado, comenta aí. LEGO Star Wars, LEGO Star Wars. É assim que eu vejo que vocês estão aí nos vídeos gostando. Então entope os comentários. Aproveita pra deixar o seu like no vídeo. Se inscrever no canal clicando em inscrever-se. É de graça e aumenta suas chances de ver nossos vídeos. E ativa o sino da notificação também para poder vir aqui todos os dias, porque agora é só LEGO Star Wars até a gente zerar, mano. Então vem com a gente nessa jornada. Eu espero vocês aqui nos vídeos, nas lives, em todo o nosso conteúdo. E vamos que vamos, beleza? Estamos jogando no PlayStation 5, tá, galera? E quantos anos você tinha quando saiu o último jogo LEGO, que foi uma aventura LEGO 2, o videogame em 2019? Vai ser engraçado a gente ver. Galera, a gente tinha os desenvolvedores conversando no... quando a gente foi entrevistar eles. Eles falaram que a gente ia poder escolher qualquer episódio, mas a gente pode escolher o episódio 4, que é Uma Nova Esperança, que a gente jogou antecipado, o episódio 1 ou o episódio 7, tá? E aí você pode escolher e seguir, porque vai desbloqueando o que aparecer. Eu fiz o vídeo antecipado pra vocês e vocês votaram e pediram pra gente fazer na ordem cronológica, então é na ordem cronológica que a gente vai fazer, porque assim a gente entende os acontecimentos da história na ordem que eles ocorreram. Então a gente começa com a ameaça fantasma. Há muito tempo, em uma galáxia muito, muito distante. Era pra ter música, né? Você tá perguntando. Infelizmente, a gente não conseguiu autorização da Disney pra gente colocar as músicas de Star Wars aqui no canal. Então, a gente vai fazer sem a música oficial mesmo, ok? Menos dela pra evitar problema de flag, de strike, que pode acontecer tanto hoje quanto daqui a alguns anos e o canal acabar. Ameaça fantasma. A desordem se instalou na República Galáctica. A cobrança de impostos das rotas de comércio para sistemas remotos está sendo contestada. A gananciosa Federação de Comércio espera resolver a questão com um bloqueio de naves de batalha e, por isso, suspendeu todos os remessas para o pequeno planeta Naboo, enquanto o Congresso da República discute interminavelmente essa sequência de eventos alarmantes. O chanceler supremo enviou secretamente 2 cavaleiros Jedi, guardiões da paz e da justiça na galáxia, para pôr fim ao conflito. Mano! Nossa, cara, a gente tá jogando o jogo completo, finalmente, tá aqui, mano. Dia 5 de abril, lança pra PC, PlayStation, Xbox, Nintendo Switch, tá? PlayStation 4, 5, Xbox One, Series S e X. A pedagem. Os embaixadores do chanceler supremo pedem permissão para embarcar. Ainda estou aparecendo? Como é que eu desligo isso? Olha. Sim, claro. Como sabe, nosso embargo está dentro da lei. O cara tirando a falcatrua ali. Estou com mau pressentimento. Mano, que lindeza, velho. A gente já começa assim com a nave?
Use pra virar a nave pra esquerda e pra direita. Então, vamos lá. Gente, use pra inclinar pra cima e pra baixo. Ok, vamos no tutorial, né? Segure X pra acelerar. Cara, a gente passa no espaço. O turbo da nave apertando duas vezes. R2 pra disparar. Ele tem que disparar alguma coisa? Já começa assim? Se fazer a curva parecer estar assistindo o contrário, você pode ajustar as configurações. Então, a galera aqui usa... Estamos autorizados a embarcar. Chegou a hora de começarmos essas negociações. Os controles invertidos. Cara, que da hora. No episódio 4 a gente já começava com a cutscene lá dentro da nave, né? Nesse aqui a gente começa com a nave. Então vamos pra nave da Federação. Cliquei nela aqui. Ah, mano, já tá pra pousar ali, ó. Loucura, meu irmão. Muito bem. Espaço de Naboo. Nave da Federação de Comércio. Tá bonito o jogo, né, mano? Olha. Os nove franquias da franquia principal. Os nove episódios da franquia principal. É muita emoção, não sei o que eu tô falando. É a história desse jogo. Então a gente começa aqui com ele, o nosso querido Qui-Gon Jinn. E também com ele, o nosso querido Obi-Wan Kenobi, mano. E aí, pra trocar de personagem agora, a gente já viu na demo que não é mais o triângulo ou Y. Você aperta nada acontece, é o R1. Um pouquinho complicado de acostumar de cara, mas ó. Pronto, já acostumei. Vambora. Temos o life agora, galera, e as mudanças que a gente já fez nos vídeos mostrando pra vocês quais mudanças que a gente tem. Então tudo aqui vocês vão reparar dentro da gameplay. Cara, que da hora, mano, que da hora. Podemos usar poder Jedi, mas eu tô chegando aqui, missão de paz, né? Vamos. Sejam bem-vindos, embaixadores. Sua TC-14 a seu dispor. E aí, TC-14? Já tá boa? Bom, sei lá. Esta visita muito nos honra, embaixadores. Por aqui, por favor. Ah, que cheiro de mutreta, amigos. Eu revi todos os episódios de Star Wars pra gente poder fazer esses vídeos, tá, galera? Consegui. Pela primeira vez na minha vida, eu assisti eles em sequência e na ordem cronológica. E achei muito, muito mais da hora do que eu imaginava. Porque eu ainda estou com mau pressentimento. Nada de ansiedade, Obi-Wan. Concentre-se aqui e agora, onde deve. Ó, Mestre Yoda dizia, concentre-se no futuro. Não em detrimento do presente. O que importa é a força viva, jovem Padawan. Sim, mestre. Mestre Jedi, jovem Padawan aí, tudo junto e misturado, né? Chegando pra fazer uma inspeção aqui, deixa eu olhar se tá tudo limpinho. Mas como eu ia dizendo, às vezes você assiste pro episódio 4, 5, aí passa um tempo, aí você vê o 1, 2, 3, passa mais um tempo, você vê o 7, 8, fica meio avulso. Então, pela primeira vez, assim, eu peguei pra ver um dia cada um e foi muito legal, mano. Experiência bem bacana. Mostrei pro meu filho, meu filho fala assim, Star Wars. Ele gostou do BB-8, a bolinha. Bom, vamos lá. TC-14. Tá bonito os blocos, né, mano? Olha esse visual. Loucura, bicho. Vamos seguir ele, mano. Pra onde por você tá aqui, me levando? Embaixadores. Tá meio macabro isso aqui, né? Por aqui, embaixadores. Ele fazia a inspeção aí, mano. Vocês limparam a casa toda direitinho. Sabia que a gente tava vindo, né? É, pois é. Meu irmão, eu quero perguntar uma coisa, ô droid. Que é esse negócio? Quebrou aqui, ô cara? Que é isso? Desculpa aí, usei a força sem querer, assim, só porque deu vontade. Olha, a gente pegou esse item aqui, tá, cara? Usando o poder da força, eu posso simplesmente soltar ele, arremessar. Uma das coisas que esse jogo melhora muito é a questão da interação com a força pros personagens que utilizam a força. A telecinese, né? Você usar, mexer as paradas, tá melhorada. Fiquem à vontade. Meu mestre virá recebê-los logo. Como o vice-rei lidará com as demandas do chanceler? Tá. Essa gente da Federação é covarde. As negociações serão breves. Use para mover objetos verticalmente para cima e para baixo. Quando finalmente olha. Começarem, você quer dizer? Essa espera toda é normal? Não. Eu sinto um medo excessivo para uma simples disputa comercial. E bagunçado isso aqui, né? Vamos organizar com o poder da... Eita, pra que o sabre de luz que eu peguei aqui sem querer, velho? Aqui é tanta violência, amigo. Vamos continuar aqui. Do lado de lá tem mais coisa, ó. Eu sou o mestre Jedi e também um mestre da organização. Me incomoda muito que esta cadeira está no lugar errado, ok? Vamos colocá-la do lado certo aqui, porque a reunião tem que prosseguir. Olha. Não pareceu ser simples. Tá. Dioxina. Precisamos sair daqui.
Eita lá, já começaram a atacar eles, né? Quando mostra assim a parada que atacou eles. Inclusive esse puzzle aí da mesinha, a gente tem lá no outro Lego Star Wars. É uma referência ao jogo anterior também, de fazer as mesinhas dançando e as cadeirinhas também. Vamos começar um combo de ataque agora, galera. O tutorial ele serve pra todos os primeiros episódios, porque afinal de contas você pode começar por qual você quiser. Então agora, combo Jedi, maluco. Olha lá. Ó. Tentaram matar eles envenenados, né? Aí, ó. Droidzinho finalizado com sucesso. Ih! Talvez eu tenha me empolgado demais aqui, explodido até eu mesmo. Mas a gente é feito de peças de Lego, mano. Ó, vamos se defender aqui, ó. Peça de Lego é inquebrável, mano. Pisa nela, parte o pé. Ó, ó, ó. Que isso? Que isso? Esse triângulo que apareceu aqui. Tá, é bom a gente ficar aqui no modo tipo de tiro, mano. Porque nesse modo de tiro você pode arremessar o sabre de luz, você pode lutar. E ele fica de prontidão. Então quando os caras atiram em você, você deflete o tiro e retorna pra eles, ó. Você retorna o tiro que eles deram em você, porque você bate nele com o sabre de luz. Isso é claro que personagens Jedi podem fazer isso. Se eu não tiver nesse modo, ficar no modo normal e ficar parado, ele também faz isso. Mas se eu tiver paradinho aqui, se bem que ele faz isso todo jeito. Olha lá. Paradinho, eu não deixo o tiro me acertar. Eu achei que era só nesse modo aqui que você voltava o tirinho, mas não. O bom desse modo aqui, cara, é que você segura o LT pra poder entrar no modo tipo de tiro, é que você pode desviar também, ó, fazer uns movimentos assim, e normalmente se você solta o botão, vira pulinho normal, sacou? Então se você quiser desviar dos ataques, segura aqui o L2, né, que é o modo de tiro, ou o LT e tal. E aí você, pra um lado e pro outro, você faz esses movimentos aqui de desvio, tá? Então vamos lá, Padawan. Você segue esse treco amarelo aqui que ele vai te levar pros objetivos. Então vamos de Obi-Wan aqui, ó. Se bem que, né? Onde está ele? Obi-Wan, mó cabelinho armadinho, lá. Todo jovem, né? Fiapinho de barbinha nele ali, ó. Que engraçado. Vamos devolver aí os tiros pros droids. Meu filho, você tá enfrentando Padawan Jedi e Mestre Jedi, mano. Não somos qualquer coisa, não. Inclusive, estamos começando a nossa gameplay, mano. Agora olha eu aqui, deixando fazer. Eita, uma bomba. Cuidado com os trens que você vai usar a força e se defender, ok, ô jovem Padawan? Já que você não sabia, eu tô avisando aqui. Mas o que eu quero dizer é que a gente tá começando o jogo Lego, mano. O negócio, né, é pegar as pecinhas pra gente poder ir ficando rico no jogo Lego. Eu não sei se esse aqui vai funcionar da mesma forma, mas eu sempre dava dica pra vocês de pegar o máximo de pecinhas possível que você conseguir na sua primeira jogatina, não gastar com absolutamente nada, que tem uma galera que fica empolgada e fala, pô, vou comprar personagem e tal. Não gastar com absolutamente nada. De novo, ainda não sei como é que vai ser nesse jogo aqui, nossa primeira vez que a gente tá jogando. Mas você pegar aqueles blocos vezes dois, pela primeira coisa que você compra, porque aí você ganha bloquinhos mais rapidamente. Então, super importante você poupar recursos nos jogos Lego, caso você queira jogar sem passar muito perrengue. Senão depois você tem que coletar isso tudo de novo. E aí fica complicado, né? Que você poderia estar coletando bem mais rápido. Muito bem. Vamos pra frente. Eu ainda não tô acostumado com esse negócio de combo, então eu tô só apertando o mesmo botão mesmo várias vezes. Vamos tentar fazer os combos aqui, mano. Olha os droids com o shield aí, ó. Começa a sabre de luz dele. Aí, ó. Oh, já era. Bate, bate, bate. Isso. Ó. Oh. Ele chega batendo o sabre, mano. Insano, bicho. Quero saber qual é esse triângulo. Aparece muito rapidinho pra apertar. Vou tentar apertar da próxima vez. Conseguiram uma nave. Primeiro troféu nosso aí. E olha que da hora, mano. É, ao invés de a gente ir apenas pra frente, como a gente tava acostumado, tipo, entra num lugar, sai no outro, tá, sobre explodir de novo, mano. Caraca, hoje a gente tá, hein? Tamo se explodindo o tempo todo. Ao invés de ser, tipo, basicamente você vai pra frente e segue, a ambientação do jogo agora, e os mapas, né, tem uma profundidade maior. Então a gente tá explorando a nave. Foi uma coisa que vocês observaram muito bem quando a gente tava jogando a demo, né? A gente tá passando pelos corredores, entrando em outro lugar, chegando e tudo mais, enfrentando os droids. Realmente parece mesmo uma nave. Anteriormente parecia a nave, porque você tava lá dentro da nave, mas você quase que ia só pra frente, né? Não tinha essa coisa de explorar os corredores, ir e voltar e seguir as paradas, né? Igual a gente tá vendo aqui. Então vambora! Mano, que empolgação, cara. Que alegria estar jogando com vocês agora oficial, mano. Dia 5 de abril de 2022. Demorou a chegar, hein, velho? Demorou, mas tamo aí. Hoje, esse vídeo tá indo ao ar no dia 4. Mas vou faltar só um pouquinho pra lançar pra todo mundo, mano. Vai lá. Inserir aqui.
fazer uma abertura de qualidade. Não. Muito louco esse negócio. O que eu tô fazendo, mano? Pior abertura da história das aberturas, né? Não, tem que seguir o tranquilo verde. Cara, eu tô fazendo do meu jeito aqui. É bizarro. Olha. Pera pra cá. Eu não sou formado em fazer abertura, né, gente? Aí, ó. Abriu de qualquer jeito. Aí. Ah, então beleza. O jogo permite que você faça a sua própria abertura. Encaixou, ele quebra tudo pra você. Tá, escape na de batalha da Federação do Comércio. Ali, é um exército invasor. Temos que chegar ao planeta e avisar os Nabu. Vamos embarcar em uma dessas naves. Eita. Então a treta rolou ali, tentaram matar os Jedi e a gente vai pra Nabu, mano. Partiu. Caralho, o jogo, maluco, olha. Olha os Nabus aí. Olha aí o God de Star Wars, melhor personagem disparado. Fora! Sai daqui! Foi demais, mano. Minhas jardins! Minhas, eu me observo. Vamos sair daqui antes que apareçam mais droids. Ok. Olha ele ali, mano. God Jar Jar. O melhor personagem de Star Wars. Sim, eu claro, cara. Eu falo isso e as pessoas se revoltam nos comentários, né? Tem o fã do Jar Jar que fala, isso aí, só vi verdades. E aí tem o cara revoltado com o Jar Jar que fala, não fala isso nem brincando, né? Vamos tentar erguer aqui pra segurar. E aí, ó. Deixa eu ver. Parece um baú isso aqui, né? Dá pra gente soltar? Mas não soltou, mano. Deve ter... mano. Isso aqui, ó. Deve ser algum treco pra gente poder organizar as paradas, né? E aí, como vocês podem ver, a gente teve uma transição entre a gameplay da história e um mapa mais aberto. A gente tá aqui em Nabu e vamos interagir ali com o Jar Jar Binks, que vai dar um prosseguimento pra gente, tá? Mas a gente pode, por exemplo, resolver alguns puzzles. Você viu que já tem um bloco Kyber ali. São esses blocos azuis ali, ó. Ele tá flutuando. Deve ter algum puzzle aqui pra resolver. E a gente resolve esses puzzles na base de rumores que a gente vai ouvindo, que dão dicas pra gente. Por exemplo, aqui, ó. Vou erguer o quê? Eu vou montar as paradas? Vou botar aqui em cima? Não sei o que eu vou fazer. Talvez eu vou fazer isso. Talvez eu vou montar uma escadinha aqui e vamos ver se vai funcionar, mano. Uma estratégia genial de fazer uma escadinha aqui assim, montar aí, ó. Vou comprar essa Lego mesmo, mano. Dá um pouquinho na beiradinha. Encaixa aí. Posso fazer um encaixe se eu chegar ali, né? E rola, hein? Ó. Fica perto. Aí, ó, encaixei. Agora com essa escadinha improvisada que a gente fez aqui, vou escalar. Talvez não tão improvisada quanto eu poderia ter sido. Olha, ele segura na bordinha. E pegar o primeiro bloco Kyber. Será que rolou? Não, não rolou. Claro que não, né? Ó, vamos lá. Que gondinho, o Qui-Gondinho. Ah lá, moleque! O nosso primeiro bloco Kyber no alto das árvores. Visite a aba de melhorias, rolo projetor para usar o nosso bloco Kyber, adquirindo novas habilidades. São 1.166 blocos Kyber, meu irmão. 1.166. Eu tava acostumado com 200 bloquinhos dourados para fechar os 100%. Olha que são 1.160. Eu não sei nem o que dizer, mano. Vai ter muito vídeo desse negócio. Eu espero que vocês venham junto com a gente. Meu Deus, eu não sabia que era 1.166 até esse exato momento. Que loucura, amigo! Que loucura! Dá pra destruir isso aqui também? Dá pra usar a força, né? Onde tiver azul, a gente pode usar a força. Vamos então, nesse momento, poder dar um confere aqui no mapa da galáxia. São 24 planetas, a gente tem Nabu aqui e podemos viajar e ver o mapa. Então você pode acessar aqui que você vai ver o mapazinho, viajar pro espaço e tal. Pode ver, né? Tem coisinhas. Cometa Kyber e algumas outras coisinhas no espaço de Nabu. Então você pode ir na órbita aí de Nabu também. Interagir. Não vou fazer isso agora, porque Nabu tá prestes a ser invadida por uma mutreta da parada comercial, então vamos avisar lá, né? Seleção de personagens está indisponível, porque a gente tá meio que na história ainda, então estamos com o Obi-Wan e o Qui-Gon-Jin. E aí tem a descrição do personagem, caso você queira ler todas as descrições dos personagens aqui, tá bom? Só um overview aqui do menu para explicar e mostrar para vocês o que a gente tem. Naves estelares são 69 disponíveis, naves capitais são 5 disponíveis, micronaves são 45 disponíveis. E aí você tem os mini kits aí, tá vendo? As micronaves provavelmente a gente pega via mini kit. Que loucura, mano. E as outras naves aqui, a única que a gente tem disponível no momento é o Cruzador da República, tá? Temos aqui as nossas melhorias, que é uma grande novidade desse jogo, que eu espero que eles levem pra frente, que é a árvore de habilidades, onde a gente pode fazer
as melhorias. Então, a melhoria principal, corrida veloz. Com esse bloco Kyber que a gente comprou e zero dinheiros, zero pecinhas, a gente pode comprar essa melhoria e corre mais rápido ao explorar a galáxia. 10% de velocidade. Você vê que tem 3 upgrades aí pra gente poder fazer. Então, talvez até 30% mais de velocidade pra você andar pelos lugares mais de boa. Aqui, mano, tem as classes, né? Jedi, herói, catador de lixo, cafajeste, caçador de recompensa, vilão, lado sombrio, droid e droid protocolo, né? O astromecânico e o protocolo, o C-3PO, o R2-D2 aqui como grandes representantes desses dois tipos. Interessante, ó. De principal, a gente pegou 1% até 3%. Tem bastante melhorias pra serem feitas. E aqui as missões ativas, os mini kits são 225, 135 desafios de nível, 140 missões secundárias, 731 enigmas, 38 testes e 10 desafios. Estamos fazendo isso aqui só para mostrar, porque é a única vez que a gente vai ver os menus do game, tá? E aqui os episódios, você pode escolher ali, por exemplo, aqui, ó, cansei, vou numa Nova Esperança agora, inicia o episódio quando você quiser, você pode vir aqui também, e à medida que você vai crescendo na história, você vai desbloqueando eles, ok? Parece que eles mudaram essa coisa de você poder escolher qual episódio que você quer e transformaram em fechados, né? Trancados até você passar a primeira parte. E aqui é a parte dos extras, onde você pode inserir códigos, ganhar peças 2 vezes, 10 vezes, toda peça que você tá acostumado, e os negocinhos extras, sabre de luz de pãozinho, então transforma os sabres em baguete, festa na galáxia. Vocês devem ter visto um trailer onde o cara chega num planeta que começa a tocar. É só você ativar, custa 500 milhões de dinheiros, mais um treco diferentão ali pra você poder abrir isso aqui. Então, basicamente, é lá pra frente do jogo que você vai abrir isso aqui. Modo televisão, holograma retrô, resmungo, aqui já tá aberto. Então, se você quiser jogar o jogo sem voz, só com o pessoal fazendo... Você pode, desde o começo do jogo, já colocar na experiência clássica aqui, tá bom? E aí, música de cantina, cabeção, popom, enfim... O efeito sonoro feito com a boca, você pode ativar ali e vai. Então vamos lá, mano. Finalmente prosseguir, porque essa primeira gameplay a gente tá conferindo. Precisamos encontrar um lugar seguro e avisar os Naboo sobre a invasão. Com licença, mas o lugar mais seguro é Otolunga. É uma cidade escondida. Pode nos levar até lá? Aham, por aqui. Depressa. Depressa! Olha um dinossaurinho aqui, mano. Ai, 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 meu Deus. Tá, vamos avisar o povo de Naboo. Leva nós lá pro lugar mais seguro que você conhecer, mano. Olha como tá lindo. Nós vai debaixo d'água, tá? Ah, me tá avisando. Gungas não gosta de estranhos. Vocês não esperam boas-vindas. Não se preocupe. Não foi dia para acolhidas calorosas. É, estão tentando matar nós desde que a gente começou essa gameplay, infelizmente. Vamos lá. No filme eles vão de nave, né? Com a nave. Não, eles vão nadando com um negocinho na boca e chega aí nadando, é isso mesmo, nadando. Na nave eles saem daqui de nave. Siga já, Jar Binks, ao encontro do chefe Gunga. Olha que lindo, ei, vai, mano. Parando, vem aí. Oi, olá, Capitão Tarpal. Me voltou. De novo não, Jar Jar. Você vai falar com o chefe. Aprontou coisa feia dessa vez. Que horror. Impressão minha, parece que o personagem tá molhado, mano. Deixa eu trocar pro Obi-Wan. Olha, olha o efeitozinho do boneco molhado. E eles botaram aquele fiapinho de cabelo que ele tem aqui como parte da roupa dele, cara. Que engraçado, não reparo isso nos outros jogos Lego. Mas nesse aqui, o cabelinho dele aqui, assim. Que engraçado, mano, a parte de trás aqui dele. Muito louco, mano, que da hora. Sabre de luz ali, ocupa o tamanho da perna dele inteira. Cara, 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 vamos lá. Vai fazer gameplay de 40 minutos depois dessa de uma hora inicial, tá, galera? Me vergonha, mas... Infelizmente, mim foi banido. Desfecido. Isso parece algo importante de se lembrar. Como eu disse, cabeça oca. Eu peço muito pra vocês que vocês assistam os vídeos do início ao fim, que vocês mandem pros seus amigos, porque tudo isso importa. Assim que o vídeo sair, vem cá e assiste, porque tudo isso o YouTube leva em consideração pra mostrar pra mais pessoas. Então, abraça a gente nessa série, abraça o nosso canal nessa série de Lego pra apoiar mais jogos aqui. Eu preciso sempre de vocês. Eu sei que tem muito TikTok pra ver, tem muitos outros criadores, mas, pô, faz essa força aí, velho. O jogo parece que é bem da hora e vai ser bem você grandão. Pode nos dizer vamos que vamos. Por que nosso amigo aqui foi banido? Jar Jar é desajeitado. Ele bateu o Vongo Rei, me libertou, chefe. Me falou! Foi um acidente! É? Jar Jar acidentalmente tirou as mãos do volante pra apanhar besouros suculentos.
Olha ele andando, mano, tudo girando, assim, todo doidão. E é sério, galera, vamos que vamos, sério mesmo. Assina o... bota o sino da notificação aí, é de graça. Inscreve no canal, é de graça. Tem mais de 1.500 vídeos de Lego aqui pra vocês poderem acompanhar e assistir. Se você gosta, mano, entra no canal e vai ver, mano. Digita Lego Agazo aí, procura. E entra no canal todo dia, digita Agazo na busca do YouTube pra você ver os vídeos novos que foram saindo. Clica em vídeos, porque o YouTube ele não tá avisando pra vocês. E é muito fácil vocês esquecerem do canal que tá rolando série, porque o YouTube não avisa pra vocês. Então, vocês que precisam entrar todos os dias. E deixa like aí também, né, velho? Não esquece, não. Apoia nós. Não dói, mano. Ali, ó. Siga já já bem que você encontra com o chefe Gungan. Então, e aí, mano? Cadê o chefe Gungan? Aqui? Tem um negócio aqui, ali, ó. Peraí, vou puxar pra cá. Eu esqueço que é meio 360 graus essa parada. Vou erguer essa outra parada aqui. Vou conectar aqui assim no vermelhinho. Apertar o botão. E aí? É aqui? A gente teve que passar um puzzle pro Jar Jar passar pro chefe Gungan, cara. Que da hora. Não tá, né? Ó, tem um treco diferenciado ali. Que isso? Será que é mais um puzzle? Tem um negocinho aqui pra gente. Uma cartinha? Ali, ó. Ali. Negócio da história, provavelmente. Tá, continuar a história, então, pra nossa reunião com o pessoal aqui deste local seguro. Um exército de droids atacará Naboo. Nós não gosta dos Naboo. Temos que avisá-los. Nós vai dar um bongo pra vocês. O meio mais rápido de chegar a Naboo é atravessando o núcleo do planeta. O que vai ser de Jar Jar Binks? Vai com eles. Eles deram uma simplificada aí, que obviamente não tem jeito eles fazerem, tipo, o filme inteiro, né? Mas lá no filme, eles falaram que ia destruir o Jar Jar e queria morrer. Então o pessoal aqui fala, não, mas deixa ele vir conosco. A gente tem uma dívida com ele, que ele salvou nossa vida, pipipi, popopó, ele acaba vindo. E aí agora a gente pode jogar com o deus do Star Wars, mano. Jar Jar Binks, olha como ele corre lindamente. Isso aqui é o supra-sumo das minifiguras, mano. Olha que delícia, mano. Jar Jar Binks, god demais, ó. Olha ele batendo. Olha ele batendo, que coisa incrível. Ó, pulinho duplo. Achei que ele ia tirar o sabre de luz duplo do Lord Sith Darth Jar Jar Binks, hein, mano. Teorias aí. Não, vambora. Vamos parar de caçoar de Jar Jar Binks, porque ele fez todo esse negócio. E depois ele vai ajudar muito lá na parte política. Vambora. Uma galera aqui, né? Se a gente quisesse fazer as paradas. Mas eu acho que vai ser mais legal, galera, a gente tocar o bonde com a história, zerar a parte da história do jogo e depois revisitar esses planetas pra começar a fazer as missões, porque aí a gente não fica perdido e não se perde também nas missões. A gente fez uma pra descobrir um pouquinho como era, mas eu acho que assim vai ser mais interessante. A gente zera as histórias. O que é um bom? Um transporte, eu espero. É um submarino. Nós vamos encontrar um parado na Grande Bolha. Você segue mim. Você sabe que eles não tá de boa fé, né? Atravessar o núcleo do planeta? Muito perigoso. Estou mais preocupado com o seu histórico com submarinos. Nós chegou! Portas trancadas. Mas deixa com mim. Fique deixa com mim! Ele não vai pilotar. O histórico dele com submarinos. Vai lá! Que isso aqui? Ah, mano. Pro lado. Ah, pera aí. Chega no meio, aperta. Ok. Chega do lado. Apertei. Ok. E tem uns que você tem que memorizar. E o outro ali. Caraca, hacker. Vocês é maluco de passar pelo núcleo do planeta. Aqui está seu bom. Quando estiverem prontos para ser triturados. Ah, você vem com a gente, ô. Quando estivermos prontos para sermos triturados. Tem que botar você na parada, né, menino Jar Jar Binks? A alegria da nossa gameplay. Vamos lá! Os bichos. Os bichinhos são de Lego. Tem essa cena no filme também, né? Grande Gungan, que dão pra aí? Não se preocupe.
A força nos guiará. A força? Ah, não. Rápido, atire! Isso! Ah, fodimos dele, mano. Precisamos que essa criatura saia do nosso caminho. Atire, Obi-Wan! Tentando. Peguei. Boa. Tem que ficar apertando o botãozinho. Ó, tem mais coisinha aqui, mano. Coisa boa. Desvia do bichão. Os mini-kits estão na área, a gente pegou o nosso primeiro. Foi um rapidaço ali. Ó, tem coisa aqui. Aqui é outro mini-kit ali, mano. Pra se a gente ficar aqui nesse canto. O bichão pegou ele! Cadê o mini-kit? Sempre existe um peixe maior. Tinha que ter atirado no mini-kit, mas ele tava aqui do nosso lado, então não deu. O peixe maior pegou o peixinho ali. Sobe na nave. Esquivar. Uou! Estamos perdendo energia! Fique calmo. Ainda não estamos em perigo. Você está doido? Quando você vai achar que nós estamos em perigo? Fica calmo, tá suave ainda, gente. Nós estamos no fundo do oceano, sem luz. Olha! A toda velocidade. Me falou que o núcleo do planeta era perigoso. Seu otimismo constante é realmente encorajador, Jar Jar. Vamos atirar, Está brincando com a gente. Sim, mas ainda devemos poder ferir. Boa. Ótima fuga, mano. Vou mirar aqui, mano. Olha aqui. Vira a bolinha, Aí. Aí. Impressionante, muito impressionante. Não tô vendo nada, tô vendo só as bolinhas ali. Pegamos mais uma parada aqui. Um peixe de garra coleta, mais um. Caraca, maior ainda. Nosso amigo está com fome de novo. Ó, 4 mini kits aí nessa brincadeira. Que maravilha! Devemos encontrar a rainha. Ah, vitória! Cadeira idiota! Suave, galera. Aí, mano, um peixe maior. Terminamos então o nível completo. E aí, como vocês estão vendo, o nível não aparece mais naquela tela final, não. Agora é aqui assim, ó. Você termina a fase, ó. Jogo livre desbloqueado naquela parte. Você pode voltar lá com outros personagens caso você queira. E até pra isso é melhor a gente ir seguindo a história, né? Porque aí você pode voltar com outros personagens depois, ir abrindo e tal. Então pegamos aí só 62.240 pontos, não fomos verdadeiro Jedi, mas acho que já foi suave, quase pegamos 2, ó. Desafios do nível, a gente fez o Você Está Doido, passou de fininho, peixe ronca colo, então a gente completou mais o bloco Kyber por concluir todos os desafios, sem querer querendo, mano, foi lindo isso, nem sabia qual era o desafio, fechamos tudo. E aí os mini kits, ó, 1, 2, 3, 4, e faltou um só que a gente não pegou porque eu não atirei na parada, pra fazer uma mini nave, provavelmente. Mas aí depois a gente volta aqui. Personagens e naves. Para a alegria de todos, a gente abriu apenas Jar Jar Binks. Nenhuma nave, nenhum outro personagem. Só tem isso aqui pra janta, mano. Então tá. Tamo em Naboo. Agora sim. Por isso que na capital, né? Resgate a rainha Amidala da Federação de Comércio. Tudo bem. Segue pra cá. Aqui a rainha. Vou usar a força aqui sem querer. Olha só, quebrar coisas também é importante com a força pra gente poder pegar cada vez mais pecinhas. Então vamos prosseguir aí, ó. Um resgate régio. Vamos lá. E aí? Olha, mano, e a cutscene não começa de cara também, né? A gente pega a missão, o negocinho vai levando a gente pra onde é a missão. Cara, tá lindo, olha. Eu posso ir ou não ir, se quiser, né? Mas olha que boniteza, mano. Caraca, é outro jogo, é outra cara. Era uma atualizada boa nos jogos Lego. Imagina se a gente tiver um... Opa! Sem sabre de luz na mão, não dá pra poder bater de volta no tiro do bicho, né, mano? Porque... Vamos já.
Vem cá. Mostra seu potencial, mano. Ó, ó. Craque demais, mano. Três bicudas no inimigo. O droid já foi pra vala. Mas vamos nós. Depois a gente faz upgrade com os blocos Kyber com mais tranquilidade, ok? Majestade, abaixe-se! Sacanagem, né? Você vai ficar com Jar Jar? Tá bom. Então, ainda tem coraçãozinho pra pegar life, tá vendo? O coraçãozinho sumiu. Acho que sim. Mas a quem devemos agradecer pelo nosso resgate? Somos embaixadores do Chanceler Supremo. Agora, mano. Devemos contatar a República urgentemente. E os transportes? Estão no hangar. Por aqui. A conversa começa no mundo aberto. Começa no mundo aberto e vira uma cutscene. Não é muito longe. Fique por perto. A rainha não está em segurança aqui. Precisamos levá-la para a República em Coruscant imediatamente. Tá. Coruscant. Vamos para lá. Escolte a rainha, me dá ela até a sua nave de transporte, o hangar em ti. Cara, lindo, né? Olha. Tô só vindo ali atrás. Cara, muito bonito mais mesmo. Droid. Não deixe elas fugirem. Vamos lá, Obi-Wan. Vou pegar isso aqui, ó. Vou pegar isso aqui agora também com o poder da força. Vou arremessar nos caras lá. Joga o sabre. Ó, sabre faz que nem um bumerangue, acerta geral, mano. Show. Vem, rainha. Muito legal o movimento do sabre, né? Inclusive, no vídeo do início, eu queria comentar. A Rey faz aquele movimentozinho que ela faz no filme. Lá na cutscene também. Muito da hora, mano. Olha o triângulo, mano. Aparece um triângulo tão rápido. Esse triângulo igual doido aqui agora. Foi mal mestre e acertei sem querer. Pra gente poder ver o que rola. Vem, vem, rainha. Precisamos de velocidade para fazer essa escolta. 101 mil pecinhas d'água, hein? Vamos ver, tem ninguém vindo. Tá suave. Olha lá, ele vai fazendo movimento enquanto a gente vai correndo, mano. Olha lá. Capturem a rainha. Majestade, capturem a rainha. Vamos lá. Eu não sei qual é o problema ainda não, mas vamos que a hora a gente descobre. Vem, rainha. E pessoas aleatórias escoltando a rainha com um revólver lamentável e o cara sem arma nenhuma. A nave tá ali já. Pare, Jai. A rainha vem conosco. Que vozinha aí, mano? Nossa, voz de gnomo, mano. Ali, tem um outro droid ali. Ok, não tinha uma resistência muito grande aqui nos droids, né? Os caras, né, fracassaram miseravelmente. Quatro droids só pra segurar a pancadaria por enquanto, não sei. A navinha dela ali, ó. Ah, que da hora, mano. Olha. Esta é a nave de Sua Alteza Real. Estão prontos para partir? Claro, mano, nasci pronto. Vambora vazar daqui, velho. Tira a Alteza Real daí. Esse tempo aí a República ainda tá rolando. Aí está o bloqueio. Oh. Gerador do escudo foi atingido. Olha os droids. Olha o droid. A energia voltou, foi aquele droidzinho. Ah, comemoraçãozinha. Não vamos, né, conseguir chegar a Coruscant. Hiperpropulsor com defeito. Aqui, mestre. Tatooine. Pequeno, isolado. A Federação não tem poder aqui. A Jabinx tá meio passando mal, né? Aí, mano. Faça um pouso de emergência. Tatooine, e mostra. Alguma sugestão de onde devemos pousar? O espaço porto de Mos Espa parece ser a nossa melhor opção para encontrar as peças de que precisamos. Vamos para Mos Espa, então. Mas pouse nos arredores. Não queremos chamar a atenção.
Tatooine, velho. Só tem deserto nesse lugar. Padmé. Praia Laranja. Tá. Nós já podemos mirar aqui, ó. Apontou. E tchau. Aí já mostra, ó. 33 blocos Kyber. Um desse outro bloco diferenciado aí. Três personagens. Vamos lá. Olha que bonito o pouso, mano. Que da hora a transição. Eu não tô controlando nesse momento não, tá, galera? O próprio jogo. Mos Espa, Tatooine. Espere! Sua Alteza ordena que eu vá com vocês. Ela está curiosa sobre este planeta. Quem é você? Sou Padmé, uma das aias da rainha. Não é uma boa ideia. Mas se são ordens da rainha... Olha, velho, botou o... Agora precisamos encontrar um mecânico que venda as peças que precisamos. Vamos perguntar por aí. Da hora a roupinha dele aqui que ele colocou, cara. Tá, então o nosso time agora é o disfarce de Tatooine do Kibodin. Temos a Padmé, né? Uma das aias da rainha, a pessoa que, assim, enganada por ela por enquanto, chegou aqui indo pra poder descobrir as paradas, né? Por enquanto. Temos aí o mestre e temos o R2-D2, droid que tá presente em todos os jogos. Agora olha que legal o detalhe do R2 andando na areia, mano, ó. Olha lá, arrastando, mano. Engraçado, esse nível de detalhe é muito legal, né? Ó, isso que é VH de Agas, ó. Nossa, ficou tosco. Mas... Ah lá! Nossa senhora, amoroso. Meu Deus do céu, não tem coordenação motor pra escrever. Ei, na areia. Você aí, quer ir a outro lugar do planeta? Ah, olha só, outro lugar em Tatooine, né? Você pega esse táxi aqui e vai pra uma outra área, provavelmente. Então, vamos... Qui-Gon-Jinn ou Qui-Gon-Jinn? Vocês falam Qui-Gon-Jinn ou Qui-Gon-Jinn, mano? Porque em inglês é Qui. Mas aqui é Meki, né? Qui-Gon-Jinn. Vambora. Vai visitar um lugar muito interessante aí agora. Muitos povos e droides falam idiomas próprios. Caso você não entenda alguém, é preciso um droid coisa. Por exemplo, aqui, ó. Já sei do que você precisa. Você precisa de um chapéuzinho bonito para aquele seu droid sujinho. Isso aumenta a confiança do carinha, sem zoeira. Tá. Tá querendo me vender um chapéuzinho? Já sei do que você... Não, tem uma missão, né? Mas aí eu não sei se a gente compraria com ela. Outra vez, se a gente voltar de chapéuzinho pro droid aqui, ela dá algum prémio pra gente. É uniformações em Mos Espa para reparar o hiperpropulsor da nave. Então vamos procurar aí, né? Porque a nossa nave tá zoadinha. Não dá pra chegar lá onde tá o Senado, mano. É você, mano? E ali? 13, 2... Nada. Eu não sei nada sobre conserto de naves. Ei! Que tal uma ou duas corridinhas de pod ali no final da rua? Muito mais interessante do que consertar hiperpropulsores, eu te garanto. Entendi. Muito bom. Então é o seguinte. Isso mesmo, mano. Vamos lá. A gente tá reunindo informações, conversando com a galera do ponto de verde. Deixa eu adivinhar. Está procurando peças? Bem que eu imaginei. Todo mundo está. Você deve visitar o Watto. A loja dele é do outro lado da cidade. Tá, no Lego Marvel, Lego DC, a gente já tinha isso, né? Nos Lego anteriores, a gente tinha isso aí. E você ia reunindo coisas e meio que te perguntava depois quais eram as informações mais relevantes que você pegou. Tinha a galera que falava coisa que prestava e a galera que falava coisa nada a ver. Vamos ver se vai ser assim aqui também. Vou ter um lugar pra comprar... Ih, rapaz, aquele maluco voadorzinho, né? Vamos ver. Ei, mesmo. Juba da Naga! Faça um tamanduá misturado com uma barata. Vamos continuar. Preciso de peças para uma nubiana J327. Eu tenho 20 mil datares da República. Créditos da República não valem nada aqui. Eu preciso de algo mais real. Você é um garoto curioso. Tô montando um pod de comida. Você deve ter reflexos de Jedi para pilotar pods. Amanhã terá uma corrida em Bunta Eve. Você pode inscrever meu pod. Anakin. O dinheiro do prêmio pagaria as peças que eles precisam. A força é estranhamente poderosa nele. Isso está claro. Merece vida melhor que a de escravo.
O garoto me disse que você quer patrociná-lo. Eu consegui um pod num jogo de sorte. Aposto meu novo pod contra, digamos, o garoto e a mãe. Nenhum pod vale 2 escravos. Então, o garoto. De acordo. Nossa. God demais, sim, eu claro. Se ótimo. Isto é tudo o que precisamos, devemos ir para a arena e inscrever o pequeno Anakin na corrida. Vocês não sabiam, cara? Anakin de trás pra frente é Nikana, que não significa absolutamente nada. Só queria parecer que eu tava falando um fato interessante aqui pra vocês prestarem atenção, ok? Presta atenção! Tá prestando atenção? Presta atenção. Ah, meu Deus, mano, que saudade de estar jogando Lego. Vamos lá inscrever, menino Anakin. Tem muita coisa que eu tô ignorando agora, propositalmente, conversar com a galera, os blocos Kyber, exatamente por aquilo que a gente falou, né? Vamos primeiro ir na história da trilogia, e abrindo as paradas do jogo livre e tal, e depois a gente faz umas gameplays voltando nos mundos e fazendo as missões e coisas do tipo, até porque vai ser mais fácil da gente completar quando a gente já tiver o mundo aberto e liberado. A primeira vez que eu zero qualquer jogo Lego, eu não me preocupo muito com as missões paralelas, não. Eu vou diretão pra gente poder liberar a fase pra você poder voltar com outros personagens, tudo que vocês estão careca de saber, né? Mas se é a primeira vez que você tá vendo algum jogo Lego aqui no canal, veja outros vídeos também! Não esquece, não. Vamos lá, vamos. Tem que ficar fazendo propaganda aqui, velho, porque senão vocês esquecem do canal, é lamentável demais. Vamos pra frente. Sim, clássico de Bunta Eve. Vamos ver o load aqui no Play 5, tá? Não tô tirando nada por enquanto. Vamos que vamos, ó. Caça estelar de Naboo. Oh, já começa assim? Você tem toda a razão. E há uma grande multidão aqui de todos os territórios da Orla Exterior. Nossa. O Grande Champion do Pixolito Sebulba. Sebulba! Uma última inscrição. O jovem Anakin Skywalker, um garoto local. Lembre-se, concentre-se no momento. Sinta, não pense. Use seus instintos. Tá bem. Que a força esteja com você. Que a força esteja com você. Vamos lá! Ele com o capacetinho dele, mano. Nossa, já vão correr? Então vai, acelerar. Vai. Mano. E lá vai o Skywalker. Será difícil alcançar os líderes da corrida hoje. Mano, que loucura. Tem a pistinha ali. Em direção ao plataforma dos cogumelos. Isso. Tá bom. Au, o vento tá me agredindo aqui, ó. Eu ainda vou vencer. Completamente planejado isso pra gente poder pegar ele. Passar esses potes pela venda é como colocar um diabo dentro de um Lady Spinder X-34. Aqui. Vai ser apertar. Cara, tá muito lindo, né? Parece que dois bombas de Stunker estão acampados na curva da luna. Olha os malucos acampados dando tiro, mano. Pura, bicho. Bem rápido para um garoto pipi. Será que a gente consegue vencer? Olha eu indo pra... Primeira volta concluída. Apenas mais duas. Se ele sobreviver... Dá pra pular lá embaixo? Corrida do Mundo Mandrel terminou mais cedo. Vocês odeiam o perigo. Ih! Que parte foi o acoplador de energia do Skywalker? Não! Eu nunca vou ganhar a menos que eu reconecte isso. Conecta, conecta. Cara, que da hora. Até a pecinha no meio da luta, velho. Podia ter pegado do meio pra pegar bônus, né? Agora, eu não sei se a gente precisa de fato vencer ou se é só, tipo, melhor tempo aqui. Uhul! Ai, mano. Pobre Rastarel! Não existem droids de manutenção suficiente na galáxia para consertar aquele que pode agora. Não importa quantos olhos você tem quando entra na escuridão das cavernas lagunas. Tomar cuidado pra não bater. Tem gente ali na frente, ó.
Será que ela ser boba? Não. Gasga. Melhor assim. Já era. Vamos pra terceira volta. Na volta final, Sebulba está na liderança. Oh. A vitória já está garantida, não? Outro minikit ali, pegamos? Não vi. Ah, muito veloz. Eita! Ali, ó, o Sebulba que tá ali, ó. Tem um kit ali também, eu acho. Olha lá, o objetivo é chupinho. Vai mirar. Uma nave, mano. Isso. Ela tá amacalhando o nosso pod de todos os jeitos possíveis. Parece que nossos corredores têm companhia na forma de tumba de sangue intrometidos. Esse bomba tá ali, ó. Garoto ia vencer. Eu não sei como, mas sabia. Traga as peças para o hangar. Passarei na loja depois para pegar o garoto. Oh. Mãe, olha quanto dinheiro conseguimos. O público já já. Realizar seus sonhos, Annie. Junte suas coisas. Não temos muito tempo. Ele vai se tornar um Jedi? Vai. E a minha mãe? Meu lugar é aqui, filho. É hora de você se libertar. Olha, eu volto linda. Pra libertar você, mãe. Eu prometo. Ah, mestre Anakin. Acho que eu preferiria estar um pouco mais completo. Desculpa por não terminar você, C-3PO. Tchau. Oh, céus. Ô, C-3PO. Ô, o clássico de bunda e mais um nível completo aí pra gente. Ganhamos um bloco Kaiba, jogo livre dele tá desbloqueado. Agora vamos ver quantas peças a gente pegou. É, foi menos, 21.910. Suave na nave. Continua, ó. Toma minha poeira. Conseguimos. A Skywalker conseguimos e ultrapassagem conseguimos também. Eu não sei o que a gente fez, mas a gente fechou todos os desafios aqui também. Muito bom. Minikit, pegamos um só. Tem muitos ali na corrida que a gente deixou pra lá e tem que ficar ligado na hora que estiver correndo pra poder pegar, inclusive um atalho, um outro lá. Abrimos então, galera, o Anakin Pod Racer Gasgano. Caraca, droide de protocolo C-3PO do episódio 1, que ele todo estragadão, né? São três personagens aí que a gente já abriu. Anakin, está na hora de partirmos de Tatooine. Vamos depressa para a nave. Tá dizendo que eu vou com você na sua nave? E se o seu mestre Obi-Wan não embarcou e deixou a gente aqui? Ele não gosta de Jar Jar. Não concordo, Jar Jar. Tenho certeza que ele te acha encantador. Ah, Obi-Wan é Jedi muito rabugento. Isso. Ele passou com um bloco Kyber ali. Pera aí, eu posso entrar aqui dentro? Ó, mano. Ó. O mundo de briada vem aqui, hein? Pessoal, para abrir o holoprojetor e usar as peças. É, a gente não comprou... Eita! Bizarro, mano. A câmera fechando nele assim, mano. Que isso? Mas pra onde ele foi? Pegar. Eita, ó. Oh. Inserir. Oh. Não sou capaz de ajudar. Mas alguma outra solução há de aparecer, tenho certeza. Tá, então, mano, a gente tem o item acoplável, a gente pegou a parada que a gente precisava. Vou quebrar aqui, inclusive, matar essa aranha. Meu sabre de luz aqui, porque afinal de contas, né? Sacanagem, vem cá, Anakin.
Eu acho que a gente abriu o C3PO. Só que eu não sei se a gente liberou ele. Cadê aquele droid bizarro, mano? Eu não sei se a gente liberou ele no jogo, deixa eu ver. Ó, que Gondin disfarçado. Tem aqui a mãe do... a Padmé tá aqui, que Gondin. Cadê a mãe do coisa? Tá, então aqui a gente tinha a lista de personagens, tá, mano? E aí parece que cada personagem, por exemplo, Rose e Tico, tem três negocinhos pra desbloquear. Aqui tem a Leia, deve ser, sei lá, os estilos dela diferentes, né? Esses cadeadinhos aí, eu tô chutando que seja. Padmé. Tem uma galera aqui, eu tô tentando ver se a gente acha. O C3PO. Ah, pode selecionar pro tipo aqui também, ó. Jedi. Aí, por exemplo, pode usar o Obi-Wan Kenobi clássico aqui, que já tava aberto no pacote que a gente pegou. Pra galera que fez a pré-venda, eu acho que vai chegar também. Herói catador de lixo. Aí vem aqui, ó, droid. C3PO. Deixa eu ver se a gente consegue... Ah, mano, comprar rumo pra liberar o traje. Mas... Deixa eu ver. Engraçado. O mozinho aqui, ó, não encontrado pra desbloquear ele. Então a gente meio que tem a versão dele, mas ainda não desbloqueou ele, né? Vou voltar aqui depois. Entendi, a não ser que tenha alguma coisa pra fazer aqui. Alguma coisa de cara. A gente não vai fazer logo de cara. Engraçado mostrar o droid vindo pra cá, né? Talvez pra mostrar a chave apenas. Mas a gente não tem droid pra poder interagir com isso daqui, ó. Infelizmente. Precisaria do droid que quebra no meio, né? Pra ele poder entrar ali e passar pro lado de lá. Pequenininho. Mas o Anakin faz isso. Não, ele é pequenininho. Eu não consigo fazer isso. Queria conseguir. Ô, Anakin, seu inútil. Por isso que você foi pro lado das trevas. Os caras te jogam pra cima na comemoração. Depois você não consegue fazer as missões pra gente. Aí não vale nada, não. Vai lá, Deus. Já eu tenho certeza que ele conseguiria, mas ele não quis, assim. Não ia... acabar com a diversão do jogo, claramente. Obviamente. Vamos pra frente, Brasil. Ainda tá me mos espa. Tatooine é muito interessante, né? Uma cidade de areia, assim. Tá. Pra cá. Pra cá. E tem muita minifigura diversificada enquanto você tá andando. Você vê vários tipos de ETs, né? De Star Wars aí, de extraterrestre, da galáxia inteira. Galera de vários planetas, tipos e raças e coisas do tipo, andando aqui na rua de Tatooine. O mapa tá bem legal, mano. Uma distância, um tamanho bem legal também, né? A gente pode montar aqui se quiser. Quer ir a outro lugar do planeta? A carinha de alegria dele. Ai, meu Deus! Mestre Jedi também se divertem, povo. Vamos lá. Próxima parte. Anakin, abaixo! Mande o partido! Aí, ainda salvou o Kigondin, viu? Isso aí é canônico. Finalmente. O quê? Ah, você está aí. Finalmente, nós nos revelamos aos Jedi. Siga-os, meu jovem aprendiz. Você sabe o que fazer. Muito lindo. Se pudermos evitar lutar contra mais estranhos encapuzados, talvez desta vez chegamos a Coruscant. É verdade. Embora eu ache que aquele estranho possa ser um Lord Sith. Será, mano? Pressione para abrir o holoprojetor e usar o mapa da galáxia para viajar ao nosso objetivo. Então agora a gente vai ter acesso. Já fomos em Tatooine, Naboo e vamos em Coruscant. Então viaja para lá. Espaço de Coruscant ou Distrito Federal. A gente precisa ir para o Distrito Federal. E tem bloco Kyber lá no espaço também pra gente ver depois o que é. Vambora, ó. Vamos ver o load no PlayStation 5 também. O tempo tá demorando. Podemos brincar aqui que nem no Lego Dimensions a gente brincava com as paradas. E vamos vendo, ó. Rapidinho. Cara, que lindo Coruscant, mano. Olha. Vejam só. Boas-vindas do próprio senador Palpatine. Ah, gente boa. Deixa-me isso aí. Explicar rapidamente a situação em Naboo, para que finalmente meu povo possa ser salvo. Saudações, majestade. Mestre Jedi. É. Palpatine. Olha, a gente tá controlando ela. Caraca, Rainha Amidala.
Então ela já tá vestida aí de rainha, popopó. Ou é uma cópia dela? Enfim, não sei. Aqui a gente pode usar as naves, né? Montar na nave pra poder continuar. Cara, olha que lindo. Velho do céu, tá muito maravilhoso. Eu vou aproveitar esse momento pra gente poder encerrar aqui. Obrigado por terem assistido, espero que tenham gostado. Em breve mais um vídeo. Tá vendo esse vídeo até aqui, mano? Tem uma playlist com todos os vídeos de LEGO Star Wars Skywalker Saga que saíram até agora no canal. Clica e vai vendo do início ao fim pra você não perder nenhuma. Só clicar, tá aparecendo aqui. E vejam outros vídeos do canal, me segue no Twitter, Instagram e TikTok procurando por Agazo. Deixa like, compartilha, se inscreve e ativa o sino da notificação, é tudo de graça. E comenta, obviamente, porque quanto mais comentário, mais legal. Valeu! E me fala o que vocês acharam aí do jogo. Tchau!